Olá, bom dia a todos. Sejam bem-vindos a esse momento histórico aqui do Colégio Coque Beraldo. Teremos uma transmissão de aula de matemática, eu e o Marcos. Pessoal, chegou a novidade agora, hein? Eu e o Leco hoje dando aulinha de matemática top, pessoal. Ó, e manda um like aí, já vai clicando, já vai Ativa o acessando, sininho, já faz vai. inscrição. Pessoal, ó, e lembrando, eu e o Leco todo dia, pessoal, todo dia à tarde nós estamos aí. Quem quiser visitar a escola também pode vir. É a escola do futuro, galera. Tá? Então, ó, Ed e Elton agora já era. Matemática é comigo e com o Alex. Marcão, quanto é 2 mais 2? 2 mais 2, galera. Quem não sabe quanto é 2 mais 2? Essa tá muito fácil, né? Mas muito fácil mesmo. Quanto que é mesmo, Alex? 2 mais 2? É 5, né? Acho que é 5, acho que é 5. Beleza? Beleza, então, ó, momento histórico. Deixa o like aí, ativa o sininho, faça a inscrição no nosso canal para bombar. E vou chamar aqui os nossos professores de matemática do colégio. Nosso diretor Elton e nosso coordenador Ednilson. Boa aula a todos! Esse negócio aqui, Ed. Geometria plana. Jura? Sério? Legal? Como é que tá a galera aí? Como é que tá o chat? Ed, vamos lá, vamos ver quem é que tá ali. Pessoal, desde já ativa o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos do canal do YouTube, tá? Dá aquela curtida, porque o Elton já falou que ele quer ficar lá na Ilha do Caribe, lá aproveitando as férias dele lá, pessoal. Precisa de curtida para isso. Beleza, galera, assina o sininho, muito legal, muito massa. Vamos começar esse negócio? Vamos começar aqui. O Ed falou fora do microfone, eu já vou te passar o microfone. Ed, vamos combinar aqui. Você acompanha o chat ali para nós, ver quem que tá lá, certo? Vamos ver quem que está aqui. Será que eu consigo enxergar ali, Ed? Nossa Senhora! Bom, vamos ver aqui, ó. Vamos acertar ali. Felipe Gomes, Muriel! Olha só, o Muriel tá lá, rapaz! Grande Muriel, Felipe, Marcos, legal, hein? Galera, valeu, Altamira! Olha só, nós fomos lá para o Pará! Tudo certinho, vamos começar, galera do terceirão, todo mundo aí. Ed acompanhando lá no chat pra gente. Legal. Você viu só, rapaz? Já fomos pro Pará, hein? Ó, Muriel, vai aqui o desafio para você e para a galera de Altamira. Vamos fazer juntos os próximos. Vamos fazer um deles, pelo menos. Beleza? Tranquilo? Então vamos nessa. Vamos pegar aqui os primeiros. Vamos ver o que acontece aqui. Cadê, cadê, cadê? Legal. Primeiro exercício. Vamos ver aqui. Isso, opa! Vamos ver se a minha caneta risca. Risca, risca bem, hein? Galera, exercício de 2017, terceirão. Vai lá, olha aí no canto. 2017. Grau de dificuldade baixa. E aí o Muriel pode escrever pra gente aí no chat, né? Se o grau de dificuldade é baixo, essa questão vale mais. Beleza? Acertou essa, a sua nota, ó, lá em cima. Beleza, moçada? E olha só, 39% das pessoas acertaram essa questão. Veja só que coisa, hein? 39% numa questãozinha muito fácil. Bem, hoje, para a sorte de vocês, Cecília, você está aí? Não vou poder assustar ninguém para fazer a leitura, né, Sofia? O pessoal fica dizendo que eu chamo todo mundo para ler ali, né? Hoje eu não vou poder chamar ninguém. O Marlon está aí, Marlon deve estar rindo à toa, né? Hoje eu não preciso ler. Legal? Joinha, o som, tudo certo, Everton? Posso começar? Tá todo mundo ouvindo bem? Numa boa? O som tá baixo. E agora melhorou, vou começar ali, hein? Pode ser? Bom, vou ler a primeira frase. Everton, você me avisa lá, tá certo? A imagem apresentada, ó. A imagem apresentada na figura é uma cópia em preto e branco da tela quadrada intitulada O Peixe, de Marcos Pinto, que foi colocada em uma parede para exposição e fixada nos pontos A e B. Galera, fixada está aqui, ó. A, ponto B. Beleza? Por um problema de fixação, um dos pontos. Por um problema de fixação, um dos pontos, a tela se desprendeu, girando rente à parede. Após esse giro, ela ficou na posição combinada
como ilustrado na figura, formando um ângulo de 45 graus com a linha do horizonte. Beleza? Everton, melhorou aí? Todo mundo na boa? Ouviu? Joia. Gente, uma questãozinha dessa é muito simples. Então, se nós fixamos aqui, tá? Vamos ver o que eles pedem. Primeiro, vamos lá ao comando da questão. Opa, passei demais aqui. Para recortar, para recolocar a tela na sua posição original, deve-se girá-la rente à parede, no menor ângulo possível, inferior a 360 graus. A forma de recolocar a tela na posição original, obedecendo o que foi estabelecido e girando-a em um ângulo de, letra A, 90 graus no sentido horário, 135 graus no sentido também horário, 180 no sentido anti-horário, 270 no sentido anti-horário, 315 no sentido horário. Beleza? Então vamos repensar, vamos voltar aqui, né? E olha só, nós vamos brincar aqui, que nosso brinquedinho novo, olha aqui. Então veja bem, nós queremos voltar na posição. Se eu pegar aqui, se eu traçar, ó, vou traçar aqui, vou ligar o ponto A com o ponto B. São os pontos fixos. Quem se soltou foi o ponto A. Então se eu traçar aqui, aqui está o meu ponto, aqui está o meu ponto A. Beleza? E aí, o que, que eu quero? Como é que eu, onde que eu quero fazer? O meu ponto A, ele tem que voltar aonde ele estava. Então, vamos fazer um desenho, vamos aproveitar mesmo aqui, né? Para eu voltar com esse A nessa posição, eu tenho que saber qual é este ângulo aqui. Galera, como é que nós vamos fazer isso agora? Vamos olhar as opções. E olha só, vamos lá, vamos lá. Comando, quem manda? Né? Qual é o comando da questão? É isso que eu preciso saber. Para recolocar a tela na sua posição original, deve-se girá-la rente à parede, menor ângulo possível, inferior a 360 graus. Então, se eu fizer um esquema para você aqui, eu tinha aqui o meu A, eu tenho aqui meu B. Ó, eu tenho aqui o A, certo? Qual é o valor deste ângulo aqui? Galera, vamos lá? Aqui está meu desenho. Seria o quê? Um giro de 90 graus? 90 graus é isso aqui. Então, já sei que não é 90 graus. Eu quero o menor, não posso esquecer disso, né? Então, veja, só pode ser a alternativa o quê? Sentido, ó, sentido, opa, sentido horário. Letra, diga lá, letra B de Beraldo de Bonato, beleza? E tem mais, galerinha do oitavo ano que está acompanhando a gente. Essa semana nós estávamos estudando os movimentos de rotação, translação e reflexão. Isso aqui no caso, ó, em torno do ponto B, beleza? Tranquilinho? Galera, B de Beraldo, agora eu vou chamar o Ed. Como é que está o chat aí, moçada? Legal? Nossa, pode ser, ó, desde que você deixa seu like, não esqueça, hein? Edi, agora é sua, é com você. Assume aí, vai lá. Já volto, hein, galera? Microfone, microfone. Opa, não é pra levar o microfone. Ó, valeu a retaguarda aqui, hein? Pessoal, vocês não estão vendo, mas tem uma galera aqui nos nossos bastidores aí ajudando a gente a fazer todo o trabalho da filmagem aqui e do som também, pessoal. Nossos colegas aí. Lembrando sempre que o Coque Beraldo, pessoal, é um time, pessoal. Todo mundo está se ajudando. Galera, seguinte, né? Quando eu coloco o óculos, vocês sabem, a galera que acompanha as aulas do Coque Resolve comigo sabe que é algo diferente. Então eu fico um pouco mais empolgado, um pouco diferenciado aí para trabalhar com vocês, tá? Desde já agradecer ao Elton que convidou, abriu espaço para eu poder participar desse momento histórico, que é fazer uma aula ao vivo e pelo YouTube, pessoal, tá? Uma nova possibilidade que se abre para a gente aqui, com certeza para vocês, em pouco tempo, vocês vão ter mais aulas nesse formato aqui, beleza? Então, mais uma vez, não esquece, dá aquela curtida aí, pessoal, no vídeo aí embaixo, não custa nada para vocês, tá? E para a gente, ajuda bastante a divulgar mais as nossas aulas aí, o nosso trabalho, beleza? Vamos lá, então? Próxima questão, para a gente resolver, deixa eu passar aqui, tá aqui, ó. Questão também de 2017, para quem está com a prova na mão aí, pessoal, com a prova impressa na mão, não esquece, está na página a questão 153. Deixa eu pegar aqui, cadê?
pegar a canetinha aí, agora sim. Questão 153, pessoal, uma questão de nível médio de dificuldade, tá? Então, ela pode ter algum detalhe a mais para a gente trabalhar em cima dela, tá? E a porcentagem de acerto delas, né, segue mais ou menos a média, né, de chegar em termos de 17%, no máximo a 20%. Mas vamos lá ler a questão. A manchete demonstra que o transporte de grandes cargas representa cada vez mais preocupação quando feito em vias urbanas. Isso é um fato do nosso dia a dia, né? E aí tem uma notícia, pessoal, tá? Caminhão entala em viaduto no centro. Para quem anda por uma cidade de Curitiba, já deve ter visto algumas vezes na famosa Ponte Preta, bem próximo ali do shopping, estação, volta e meia tem algum caminhão, algum ônibus que trava no viaduto, pessoal. Por não calcular, né, a questão da própria altura da sua carga com a questão da altura do viaduto. O que fala o restante, então? Um caminhão de grande porte entalou embaixo do viaduto no cruzamento das avenidas Borges de Medeiros e Loureiro da Silva, no sentido centro-bairro, próximo à Ponte de Pedra, na capital. Esse veículo vinha de São Paulo para Porto Alegre e transportava três grandes tubos, conforme a ilustração a seguir ali. Então traz uma notícia para a gente, tá? E aí que vem, na sequência, a questão em si. Tá? Então, considere, pessoal, essa vista, como se estivesse olhando de trás, então, né, a parte de trás do caminhão, onde você vê ali, então, os três tubos, tá? E ele fala o seguinte, ó, considere que o raio externo de cada cano, de cada tubo da imagem, é 0,60 metros, ou seja, 60 centímetros. Aí você pode transformar, né, ou em centímetro, ou deixar do jeito que está em metros, tá? E que eles estejam acima de uma carroceria. Então, está aqui a carroceria, pessoal, essa faixa preta aqui, que eu marquei de azul, é a carroceria, ok? E ela está superior a 1,30 m do solo, só está acima do solo 1,30 m. O desenho representa a vista traseira do empilhamento dos canos. A margem de segurança recomendada para que um veículo passe o viaduto, pessoal, e que a altura total do veículo com a carga seja no mínimo 50 centímetros ou 0,50 metros, tá? Do que a altura do vão, ou seja, então aqui, ó, eu tenho que ter pelo menos 0,50, pessoal, tá? Para ter uma pequena margem ali de segurança. Ele fala para usar 1,7 para aproximação de raiz de 3. Opa, se ele deu essa informação, é provável que você vai ter que usar alguma coisa que recaia numa raiz de 3. Vamos ver na sequência o que vai acontecer com isso. Aí vem o comando, né? Qual deveria ser a altura mínima do viaduto em metro para que o caminhão pudesse passar com segurança sobre o seu vão, pessoal? Como tudo está, pessoal, em metro, pessoal, então vamos deixar todas as medidas em metros. Beleza? Muito bem. O detalhe é o seguinte, pessoal, tá? Se o raio é 60, vamos fazer um triângulo aqui pegando os três centros, tá? Aí eu vou marcar aqui em vermelho, pessoal, exatamente qual é a altura que a gente precisa encontrar, tá? É a altura que vem aqui de cima, imagina que aqui então em vermelho é a altura do viaduto, tá? E a gente tem que ir até onde? Até o solo, tá? E aí temos que considerar então essa distância aqui, tá? Essa distância que eu sei que é o raio, essa distância aqui também, ó, que é um raio, pense que ela é a mesma distância disso aqui. Tá? E tem mais um detalhe, que eu vou colocar de uma outra cor aqui, ó, que é a parte mais complicada da questão, achar essa distância em amarelo. Tá? Então, a altura que a gente procura, chamar de H, ela é igual a quanto, pessoal? A 0,50 ou apenas 0,5, não tem nenhum problema, tá? Que é esse pedacinho aqui de cima. Opa, deixa eu marcar aqui. Tá? Mais quanto, pessoal? Mais esse pedacinho aqui de embaixo, que também é raio, então é 0,50 ou 0,5. Eu tenho essa distância aqui, pessoal, tá? Que é da carroceria até o solo, que lá no enunciado ele fala que é quanto? 1,30, ó, tá aqui em cima, pessoal, tá? 1,30. E mais, pessoal, eu vou chamar agora de Hzinho, que é essa altura em amarelo. Tá? Que é aí que vai estar a parte da dificuldade média dessa questão, vai estar ali. Mas pensa comigo, pessoal. Tá? Esse triângulo que eu marquei de azul,
Eu vou colocar ele de volta numa outra tela aqui do lado, pessoal. E a gente vai perceber o seguinte, que ele é um triângulo equilátero, aonde vale 1,2, 1,2 e 1,2. Mas de onde a gente tirou esse 1,2? Não foi da cartola, pessoal. Tiramos daqui, ó. Como o raio, pessoal, é 0,6, e aqui tem um outro raio, então eu tenho 0,6 mais 0,6, que vai dar, então, 1,2. Tá, e o meu problema agora é em achar a altura, pessoal. A altura desse triângulo equilátero. Aí, alguns que já estão mais acostumados até podem, né, lembrar que a altura é o lado raiz de 3 sobre 2. Mas se eu não lembrar, professor, da fórmula, o que você faz? Tem como deduzir essa fórmula, tá? Essa é a vantagem do triângulos equiláteros, é você chegar na dedução de maneira rápida. Pensa comigo. Vamos marcar aqui com outra cor. Opa, passei. Vamos pensar só no triângulo vermelho, pessoal. Tá? Se ele é equilátero, isso aqui tem que ser metade, então. Tá? Então é 0,6. Tá? E aí eu posso usar o famoso, estão sentindo perfume no ar? Né? Perfume do quê? Pitágoras, pessoal. Lembra da aula do Coque Resolve de Matemática do sábado passado, onde eu comentava na aula do professor Jean, com o professor William, que tem três grandes tópicos da matemática que a gente usa volta e meia nas questões. Pitágoras, fórmula de Bhaskara e sistema de equações. Está aí uma questão que envolve, então, Pitágoras. Tá? Então, olha só. Como é que eu vou fazer, então, imaginando que você tem aqui um triângulo equilátero, você quer achar a altura em função do lado. Aqui é L sobre 2. E aí, hipotenusa ao quadrado é igual a um cateto ao quadrado mais o outro cateto ao quadrado. Tá? Então vejam que a altura vai ficar em função do lado. Tá? L quadrado é igual a H quadrado. Lembrando, de potenciação, né? Esse quadrado ele cai em cima do L e cai em cima do 2. Então vai ficar mais L quadrado sobre 4. Tá? Todo mundo que tem L de um lado, que não tem L do outro, quem mudar de lado vai ter que mudar de sinal. Então vai ficar assim, ó, L quadrado menos L quadrado sobre 4 igual a H quadrado. Colocando um aqui embaixo, o pessoal fazendo o MMC, chegamos que H quadrado é igual a 4. E aí vai ficar o quê? Ó? Vai ficar 4L quadrado menos L quadrado. Ok? Continuando aqui do ladinho. Opa, cadê a setinha? Isso. H quadrado é igual a 3L quadrado sobre 4. E isolando H, vai ficar a raiz do 3, raiz do L quadrado e raiz de 4, pessoal. Tirando as raízes, aonde for possível, vai ficar L raiz de 3 sobre 2. Está aqui, ó, a altura de um triângulo equilátero em função do lado. E é o que nós temos ali, né? Eu tenho o lado, pessoal. Tá? Então, vamos achar essa altura. Tá? Então, a altura será L, que é 1,2, vezes a raiz de 3 sobre 2. Tá? Mas lembrando que ele deu lá no enunciado que a raiz de 3 era para usar a aproximação de 1,7. Lembram? Então, vamos trocar esse 1,2... Opa, o raiz de 3 por 1,7. E 1,2, pessoal, o que a gente pode fazer? A gente pode, ó, simplificar aqui, tá? E aí vai ficar 0,6 que multiplica 1,7. E aí nós chegamos que a altura, fazendo a continha ali, é 1,02. Toma cuidado, pessoal, porque lá entre os distratores dessa questão, ele colocou uma lá que se você não tomar cuidado e colocar 1,2, vai ter uma alternativa. Então, toma cuidado com isso. É 1,02, pessoal. Que era justamente o que eu preciso. Voltando aqui, ó. Lembra dessa parte aqui, ó, amarelo, pessoal? Tá? Que é justamente o que, ó? A altura que eu preciso, pessoal. É essa altura que eu preciso, que agora eu achei. E agora vamos para os finalmente dessa questão. Então, vai ser igual a quanto, pessoal? Tá?
Aqui, ó, 0,5 mais 0,5 vai dar 1. 1 mais 1,30 vai dar 2,30, mais o nosso H, que é 1,02, pessoal. Tá? Ok? Beleza? E agora, fazendo essa continha aqui, pessoal, nós chegamos na resposta. Opa, faltou alguma coisa aqui? 1,30 mais 1,2 mais H. Acho que faltou um detalhe. Só ver aqui, pessoal. 0,5, 0,5. E a altura do caminhão também. Qual foi o detalhe que faltou aqui? Acho que eu comi algum detalhe, pessoal. Espera aí. Vamos ver aqui certinho. 2,30 mais o H. Deixa eu pegar minha folha aqui. Só um pouquinho, pessoal. Deixa eu... Vamos lá, o que faltou ali de informação? Se alguém lembrar, vê no chat aí, pessoal, coloca pra gente aí, pessoal, tá? Coloca pra gente. Ah, pessoal, peguei aqui o detalhe, pessoal. Peguei o detalhe aqui, ó, tá? Ah, na verdade, 0,5 é só a altura do primeiro vão, pessoal, tá? Aí, ó, esse pedaço em vermelho aqui, ó, que eu fiz a setinha agora, é 0,6, porque é o raio, pessoal, tá? 0,6 aqui. Aí eu tenho outro aqui embaixo, pessoal, que também é 0,6, porque é outro raio. Então tem que somar mais um 0,6, pessoal. Mais o H, que é o que está em amarelo, e mais esse pedacinho aqui, ó, que é 1,30, que é a altura da carroceria até o chão, pessoal. Agora sim, a gente tem os dados de modo correto ali, pessoal, tá? Então vamos lá. Vou só apagar aqui certinho aqui a conta, pessoal, para a gente não errar. Muito bem. Então vai ficar quanto? Ó? É, 0,5 mais 0,6, aí sim dá 1,1. 1,1, pessoal, com mais 0,6, tá? Vai dar 1,7. Com mais 1,30, tá? Então vai dar 1,7. Tá? Mais 1,30. E mais o H, que é 1,02, pessoal. Somando isso, aí sim chegamos na nossa resposta, pessoal. Tá? Ok. Opa, 3,10, 4,02, pessoal. Tá? Agora, se por algum motivo, pessoal, você não colocar o 1,02 e colocar 1,2 na resposta, olha a alternativa E lá, pessoal. Tá? Ela é um distrator. É uma possibilidade que muitos alunos poderiam cair nessa pegadinha. Tá? Então, a resposta correta é 4,02, que é a alternativa D, pessoal. Beleza? Ok? Então veja como é importante, pessoal. Você viu que até eu aqui fazendo com vocês, até pelo nervosismo, talvez, de ser a primeira aula que a gente faz aqui no YouTube, um descuido ali, né, num valor, já não tinha a resposta ali. Né? Então você tem que tentar ver certinho, separar os dados, deixar bem marcado a figura, para saber o que você tem de informação e o que você precisa correr atrás aí. Beleza, pessoal? Então eu vou passar a bola novamente para o professor Elton, que vai trocar uma ideia com você sobre uma outra questão, e eu ainda volto ainda hoje, pessoal. Beleza? Até logo mais, pessoal. É isso aí, galera. Gostei. Valeu, Ed. Felipe Gomes está aí, rapaz, falando. Esse negócio aqui. Felipe, acidente até... Matemática até em acidente de trânsito, é isso, né, Felipe? Que coisa, rapaz. Legal, hein? Valeu, boa, boa, hein? Galera, antes que eu me esqueça, né? Eu não posso esquecer, eu não sei se o Baia tá aí, o Dé. Ó, tenho que dizer, o Muriel, eu sei que tá, né? O Baiano, o Dé, a galera que encorajou a gente a iniciar esse projeto aí. Valeu pela força. Eu, galera, Dirceu, Rio do Sul, toda essa galera aí, ó. Né? Tranquilinho, joinha. E vi que tem muita gente ali que eu conheço, mas se eu for falar o nome de todo mundo, eu vou cometer uma injustiça danada. Vamos pro próximo. Qual que resolve geometria 2017? Tá certo? Vamos ver. Agora eu não posso pedir ninguém para ler para mim, né? 2017, então vamos nessa. Deixa eu colocar uma cor aqui. Vamos provocar o Caio. É, vamos escrever de verde, Caio. Grau de dificuldade média. Certo? E 23% acertado. Acertaram. Tranquilo? Muito joia, né? Então vamos ler lá. Agora já está mais fácil falar, Edi.
Um desenhista projetista deverá desenhar uma tampa de panela numa forma circular. Para realizar esse desenho, ela dispõe, no momento, apenas de um compasso, cujo comprimento das hastes é 10 centímetros. Você já vai lendo, você já viu que a perna do compasso, a haste... E, ó, Enem é o seguinte, né? É diferente de prova discursiva. Você pode riscar à vontade. O importante é você marcar a resposta certa. Um transferidor e uma folha de papel com um plano cartesiano. Para esboçar o desenho dessa tampa, ele afastou as hastes do compasso de forma que o ângulo formado fosse 120 graus. Então, aqui está o meu 120 graus, beleza? A ponta seca está representada no ponto C. Localizei aqui o ponto C. E a ponta do grafite está representada pelo ponto B. Aqui está. E a cabeça do compasso no ponto A. Fechou, certo? Vamos continuar a leitura. Veja só. Após concluir o desenho, ele encaminha para o setor de produção e, ao receber o desenho com a indicação do raio da tampa, verificará em qual intervalo, ó, em qual intervalo este se encontra e decidirá o tipo de material a ser utilizado na sua fabricação de acordo com vários dados. Então, veja bem, eu quero saber o valor do raio para saber em qual intervalo ele está aqui, tá certo? Considere 1,7 para raiz de 3. Sempre importante, né? O Enem não dá muita conta difícil. Quando aparece alguma coisa tipo raiz, ele já coloca para você qual é o valor que você vai utilizar. Tranquilo? O tipo de material a ser utilizado pelo setor da produção será comando. Quem manda? Sabe quando você chega em casa e a mãe fala, vai lavar a louça? Você vai correndo, você sabe quem manda. Mas se o irmão fala, né, Bernardo? Né, Sofia? Ah, se deixar a mãe não entrar no meio, fica para amanhã esse negócio. É, eu também, quando eu chego em casa, as crianças falam, pai, seu dia de lavar a louça. Eu falo, ó, tô fora. É? Mas se a Rosana fala na hora, certo? Legal, vamos lá então, nosso comando, queremos saber o valor do R. Tranquilo, galera? Ó, posso voltar aqui? Vamos começar o nosso... Opa, minha folha em branco. Ó, posso voltar aqui. E aí eu vou fazer um desenho. Então, eu já entendi o seguinte. Eu quero o R. E o R é esse valor que eu quero saber aqui. Ó, triângulo com dois lados iguais. Triângulo isósceles. Então, eu vou começar a fazer um desenho. Então, eu vou desenhar aqui, ó, a perna, certo? E aí eu vou começar a pensar no seguinte. Aqui nós sabemos 10 centímetros. Aqui nós sabemos 10 centímetros. E a partir de agora, tudo isso aqui, tá? Ó, é o raio que nós vamos escrever aqui. Cadê aqui? Vamos mudar. Ó, aqui nós ficamos mudando a cor, nós temos tempo para isso lá no dia... Ó, não vai me levar um jogo de caneta colorida e ficar fazendo desenho na prova, tá? Porque isso é corrigido por uma máquina, viu? Não, pelo amor de Deus, vai ficar fazendo desenho lá. Estamos conversado? Então veja. Agora, ó, e repare que ele dá um ponto aqui, ó. 3 e 1. Esse ponto aqui, tá? No seu comando, o que você quer com esse ponto? Não, você quer o valor do R, tá certo? Então vamos lá, vamos fazer mais continha aqui. Ó. E agora, aqui eu sei que vale 120 graus. Por quê? Está no desenho. Tá certo? E aí eu não posso esquecer o que é que eu quero saber desse negócio. Tá certo? Bom, estes ângulos aqui, e aí você já vai fazer uma série de recursos. Você vai ver que nós temos aqui várias saídas. Qual é a saída certa? Todas. Se você pegar o caminho certo, está valendo. Qual você vai fazer? Aquela que você achar melhor naquele momento. Por exemplo... A soma dos ângulos internos de qualquer triângulo, vai, escreve no chat aí, quero ver, hein? Vamos interagir, acompanha lá comigo, ó. A soma dos ângulos internos de qualquer triângulo, vai, quero ver, quanto vale? Ninguém respondeu? Não, não. Ah. Quero ver, a soma dos ângulos... Sofia, pelo amor de Deus, salva o pai. Ah, já responderam? 180 graus, vamos participar, hein, gente, vamos lá, ó, interagindo. Então, a soma dos ângulos internos, 180. Mas, ó, rascunho, 180, e o 120, você não precisa nem escrever isso aqui, tá? Sobrou 60. E eu tenho aqui dois ângulos iguais, certo?
Ó, se a soma dos ângulos internos, todas elas vale 180, eu tenho um que vale 120 e os dois são iguais. Quanto vale cada um? Vai, quero aí, todo mundo no chat, escreve aí, vai rapidinho. Vê lá, ó, quanto vale cada um? Ó, é isso aqui dividido por 2, né? Responderam? Saiu aí, quanto vale? Vamos, Felipe Gomes, 60 dividido por 2, vamos, galera. Ah? Ah, para repetir, vamos lá. A soma dos ângulos internos de qualquer triângulo é 180. Esse já é 120. Esses dois são iguais, porque eles têm dois lados iguais, o triângulo é isósceles. Então, sobrou aqui 180 menos 120. Esses dois juntos valem 60. A pergunta é, quanto vale cada um? Uau! Valeu, valeu, moçada. É isso aí, é 30. Então veja, agora você tem várias alternativas, certo? Vamos mudar aqui e vamos colocar algumas alternativas. Por exemplo, ó, se eu colocar R, ó, lei dos senos, R sobre o seno de 120, ó, R seno de 120, certo? 10, a razão, né? 10 está para o seno de 30. Gente, se você fizer essa conta, você vai chegar na resposta do exercício. E tá valendo. Tá certo? Pode fazer aí. Aí, Zelton, eu não vou lembrar essa fórmula. Eu quero lembrar uma outra. Eu quero calcular. Se eu dividir aqui, pode. Você faz a altura. Se você fizer a altura, cada ângulo desse aqui tem 60 graus. Tá certo? Ó, vamos mudar aqui. Vamos escolher. Aqui a gente pode brincar com essas cores um monte. Vamos escolher aqui um verde de novo. Se você pegar só esse triângulo aqui, ó, só um triângulo desse, veja só, você vai ter aqui, ó, o seu R, ó, 90 graus, tá aqui. Aqui você tem a metade do R, certo? Você tem R sobre 2, aí você tem aqui 30 graus, certo? E aqui você tem metade, 60 graus também. Beleza? Aqui você pode fazer o quê? Se você quiser, você fala, eu vou esse aqui, porque aqui eu vou pegar, ó, eu quero saber aqui, cosseno de 30. Pode fazer também. Cosseno de 30, ó, nono ano, cateto adjacente, acabamos de ver isso. É isso? Cateto adjacente sobre a hipotenusa. Beleza? Tranquilo? Já fizeram aí? Estão fazendo? Vamos ver quem é que vai chegar nessa conta primeiro. Ó, vou dar uma dica, esse lado aqui vale 10. Vai, quem é o cosseno de 30? Lá no chat, digita pra gente aí. Vamos ver, alguém acertou? Ah? Olha só, vai sair direto, cosseno de 30. Ó, raiz de 3 sobre... É isso mesmo? Acertaram aí, Ed? Ainda não, raiz de 3 sobre 2. Colocaram. Bom... Oi? Ah, grande Luiz Felipe. E a hipotenusa vale 10. Tá certo? E agora, eu quero descobrir quem? Meu cateto adjacente. R sobre 2. Vai lá, quanto é que vai dar essa conta aí? Vamos ver quem que vai fazer rapidinho. Vamos lá, vamos lá. Será que sai ali? Ó, vamos... Vamos apagar aquela parte azul lá em cima para a gente sobrar um espaçozinho ali. Ed, como é que está o tempo? Vai aí me ajudando, senão... Está dentro. Está dentro do tempo? Vamos, olha que legal, hein? Salvação, imagina se não é a borracha. Vamos continuar aqui. Vamos lá, vamos lá. Ó, continuando essa conta aqui. Então você tem, ó, 10 que multiplica a raiz de 3... sobre 2, certo? Igual ao R sobre 2. Beleza? Gente, Enem. Aquele 2 está dividindo, como diz o Dé, né? Olha a tia Chica, está dividindo, passa multiplicando. Bom, já falamos sobre isso, multiplica os dois lados, mas como você tem dois denominadores iguais, já era, saiu direto, Enem. O cara não quer saber o que você está fazendo, né? Ele quer que você marque a resposta certa. Então, 10 vezes. Ele já sugeriu ali, 1,7. Ah, Elton, vamos terminar a continha. Meu filho, para, não termina não. Vai lá direto, ó. Cadê, cadê? Ó, você já concluiu que o seu R
Lá ele deu 17. Onde é que está o 17 aqui, gente? Qual letra? 17 está entre 0 e 5, entre 5 e 10, entre 10 e 15, entre 15 e 21, certo? Então, se o 17 está aqui, entre 15 e 21, acertei essa aí. Opa, letra D, tá certo? Eu tô, quero fazer aquela conta da lei dos senos, porque eu estudei um ano para aprender a lei dos senos. Não tem nenhum problema. Pode fazer, meu querido, só não esquece do tempo, tá? Então, quanto mais rápido você for, mais tempo vai sobrar para as outras. Beleza? Galera, no chat, coloca um ok para mim ali agora. Coloca um ok, que aí eu saio daqui, tá? Coloca um ok. Se não entendeu, pergunta agora, hein? Eu vou explicar. E se eu não souber, eu chamo ele. Tá? Ó, chamo ele se eu não souber. Tá? A galera entendeu? A joinha? Beleza? Ó, beijo, Sofia! Ela falou para não mandar beijo, desculpa. Valeu! Tá, Edi, é com você agora. Tá, moçada, se der tempo eu volto, hein? Fala, moçadinha. É nós aqui de novo, pessoal. Isso, muito bem. Deixa eu arrumar aqui nosso microfone. Pessoal, é assim, tá? A gente está fazendo pela primeira vez. Já estamos aí procurando novos recursos, novos materiais para melhorar cada vez mais a nossa aula aqui através do YouTube, pessoal. Desde já quero mandar um abraço, pessoal, tá? Antes que eu esqueça, porque eu acabei esquecendo, para todos os meus alunos do terceirão aí, galera do primeiro e segundo ano, não sei quem está aí hoje, porque hoje tem avaliação nacional do COC também, então a galera está focada nisso. A galera do terceirão e os convidados aí que estão de fora também, de outros lugares, sejam bem-vindos também, desde já o meu abraço. Vamos para a próxima questão? Questão aí sim, pessoal, como eu falei anteriormente, uma questão que vai envolver função. Ela é de geometria. Dá, tem uma cara, um jeitão de questão de geometria, mas ela recai exatamente num problema de função. Então vamos lá. Essa questão é de 2017, então vejam, hoje a gente está dedicado a fazer questões de 2017. Tá, opa, agora foi. Tá. Grau de dificuldade média, talvez esse grau de dificuldade média seja porque está associando duas áreas aí, geometria com a parte de álgebra também, mas vamos lá. Uma quantidade, apesar de ser média, olha lá, galera, 28%. A anterior que eu fiz, que era média, era só 17%, né? Então vejam que subiu. Tá? Então vamos lá. Viveiros, quem está com a prova em mãos lá impressa, pessoal, é a questão 161, para vocês procurar rapidinho ali e saber qual que é. Tá? Viveiros de lagosta são construídos por cooperativas locais de pescadores em formato de prismas reto-retangulares. Está aqui o desenho para a gente, bem bonitinho aqui. Não precisou a gente, né, se preocupar em fazer, já está pronto para nós ali. Tá? Nem sempre acontece isso. Tá? Às vezes você tem que fazer a figura para entender a situação. Tá? Aí, nesse caso, já te deu a figura para nós. Tá? Muito bem. Fixados ao solo e com telas flexíveis de mesma altura capazes de suportar a corrosão marinha. Para cada viveiro a ser construído, a cooperativa usa integralmente 100 metros lineares, pessoal, tá? Que é usado apenas nas laterais. Quem já teve a oportunidade, aqui mesmo no litoral do Paraná, na região de Guaraqueçaba, tem muitos ribeirinhos que vivem lá, pessoal, da lagosta, da peça da lagosta, pessoal, tá? E também da criação de ostras. E lá eles também fazem viveiros como esse colocado aí, tá? Aí ele te deu, então, como é um prisma retangular, pessoal, tá? Então aqui ele chamou de X e chamou de Y. Inicialmente chamou de X e Y, duas medidas. Aí qual que é o comando? Quais devem ser exatamente, então, os valores de X e Y? Para quê? Para que a área da base tenha, seja o quê? Seja máxima. Quando eu falo em máxima, pessoal, coloca lá no chat lá. O Everton está acompanhando para nós lá. Coloca que quando fala em máxima ou mínimo, o que tem que lembrar? Coloca lá para a gente lá. Eu sei que tem um pouquinho, para alguns tem um pequeno delay, né, pessoal? Quando a gente fala até chegar para vocês. Então, coloca lá no chat qual é a ideia que vem quando a gente fala em máximo, que é o caso, ou em mínimo. Alguém colocou lá já, Everton? Não? Coloca lá, então, só para a gente ver quem está antenado aí, pessoal. O que será? Ele pede área máxima. E aí? Tem a ver com o que, será? Tá? Falando de área, enquanto vocês vão pensando e vão colocando lá, pessoal, área da base, ou seja, está aqui a base, né? É um retângulo. Então, a área da base é x vezes y. Então, qual é o valor de x, qual é o valor de y para que essa área seja
máxima. Alguém colocou lá? DC ou MMDC? Quase, quase. Também tem lá máximo, divisor comum, né? Mínimo, múltiplo comum, né? Mas isso, né? Nesse caso aqui, é função quadrática, lembre, né? Quem colocou ali? Quem é o nome de quem colocou? Felipe? Eu acho que Felipe não é aluno do médio. É teu aluno, Elton? Ou não? É aluno do oitavo ano. É que você não viu ainda, Felipe. Você vai ver o ano que vem com o Elton, é função quadrática. E função quadrática, ela tem esse tipo de gráfico, ó, concavidade para cima, e aí você vai ter um ponto de mínimo, ou concavidade para baixo, e aí teremos o quê? Um ponto de máximo. Mas está no caminho, tá? Logo, logo você vai ver esse assunto lá o ano que vem, Felipe. Beleza? Valeu pela participação aí. E agora, o que mais que eu tenho de informação? Se eu, como ele fala aqui, a lateral eu vou usar 100 metros lineares, quer dizer que se eu pegar x mais y mais o outro x lá atrás, ó, mais o outro y, pessoal, tem que dar 100. E aí eu tenho uma outra informação, então, que 2x mais 2y é igual a 100. Como todo mundo ali é par, né, 2, 2 e 100, eu posso dividir todo mundo por 2, não posso? Aí fica uma equação um pouquinho mais simples, x mais y igual a 50, pessoal. E é isso que eu vou usar agora, pessoal, tá? Eu vou usar essa informação e vou usar essa informação aqui, ó. Então eu peço que vocês venham comigo, que eu vou lá para outra página, depois a gente volta aqui para finalizar. Então eu tenho o seguinte, pessoal, a área é dado por x vezes y. E eu tenho que x mais y é igual a 50, pessoal. E quando eu falo de máximo, nesse caso que eu tenho uma função ali, eu tenho que pensar na função de segundo grau. Mas cadê a função de segundo grau? Não está aí ainda, né? Mas já vai chegar. Olha aqui, o que eu posso fazer, pessoal? Eu posso isolar tanto o x quanto o y. Eu vou isolar o y, mas dá para isolar o x. Porque se você achar o x, você vai achar quem? O y e vice-versa. Tá? Então, tanto faz. Eu vou isolar o y. Y é igual a 50 menos x, porque o x muda de lado, né? Ele vai para o outro lado, vai mudar de sinal. Tá? Mas e agora, professor? Agora é o seguinte, agora a gente vai substituir na outra equação. É isso que a gente faz, né? Eu acho que o Felipe já aprendeu isso lá, sistema de equações, né? Uma das maneiras de resolver é essa, você isola uma letra e joga no outro sistema. O Elton está confirmando que sim, então você deve lembrar disso lá, tá? E aí, como que vai ficar então? Então a área vai ser x vezes y, mas quem que é o y que eu vou trocar agora? 50 menos x. Fazendo aqui a distributiva e já deixando no formato tradicional, né, de uma equação de segundo grau, nós vamos chegar em menos x quadrado mais 50x. Aí, ó, temos agora a equação de segundo grau, equação quadrática. E se é de segundo grau, ela sempre vai ter um ponto de máximo ou de mínimo. Nesse caso, ela vai ter um ponto de máximo. E olha só um detalhe, já estendendo um pouquinho aqui, pessoal, acho que vale a pena. O seguinte, olha quem que é o coeficiente de x quadrado, é menos 1. Se é negativo, lembra que coisas negativas deixam a gente o quê? Com a carinha de triste? Ó, boquinha para baixo, concavidade para baixo. E aí, então, isso vai identificar que eu vou ter um ponto de máximo, que é justamente o vértice, né? Vértice. Aí tem que lembrar, pessoal, das coordenadas do vértice, tá? Para quem não lembra, vou colocar aqui, ó, já anota lá, é menos o b sobre 2 vezes o a. Mas quem que é o a, quem que é o b? São os coeficientes. Tá? Aqui, ó, o coeficiente a é menos 1, coeficiente b, pessoal, é o 50. Então, vamos lá. O x do vértice é menos b, então é menos 50, dividido por 2 vezes o a, que é menos 1. Então, o x vértice é o quê? Menos 50 sobre menos 2. E aí, o x vértice é igual a menos com menos, joguinho de sinal, não esqueçam, dá 25, dá mais, né? 25. Opa, mas tá, professor. Esse x que você encontrou, o x vértice, é o x que te dá o quê? A área máxima, pessoal. Te dá a área máxima. Tá? E se eu tenho o x que dá a área máxima, naturalmente eu vou ter quem?
o Y, ó, quem que é o Y, pessoal? Se a soma está dando 50 e um deles é 25, o outro só pode ser o quê? 25, pessoal. Então, eu também tenho o Y que vai me dar a área máxima, pessoal. Tá? Ou seja, pessoal, qual é a resposta, então? Deixa eu voltar aqui, ó. Alternativa D, pessoal. Ok até aqui? Mas olha só, como a gente tem visto lá na nota máxima, né, o DE gosta muito disso, o BAE gosta muito de mostrar outras possibilidades, rapidinho, nos minutos que me restam aqui, pessoal. O pessoal da produção está falando aqui no meu ponto aqui, pessoal, né, que está finalizando o meu tempo. Tá? Olha só, o que nós sabemos, pessoal, sem usar, e acho que o Felipe vai se dar bem nessa, sem usar a função de segundo grau, já que ele não viu esse assunto. Olha lá, se você sabe que a soma de x com y tem que dar quanto? Tem que dar 50, né? Mas por quê? Porque nós vimos lá que a soma de todos os lados tem que dar 100, aí a gente simplificou por 2 e chegamos nisso aqui, ok? Olha nas alternativas. Quais são as alternativas aonde a soma de dois valores dá 50? Só tem duas, né? Letra A, 1 mais 49 é 50, e a outra, a letra D, que é 25 mais 25, que também dá 50. As outras, ó, aqui vai dar 100, tá fora, aqui vai dar 20, tá fora, aqui vai dar 100, tá fora. E como ele quer área, cadê? Área máxima, pessoal, 1 vezes 49 vai dar o quê? 49, né, de área. Ok. É a área máxima? Não, porque quando eu faço 25 vezes 25, vai dar uma área muito maior, vai dar 625, pessoal, metros quadrados. Vejam, então dá para fazer usando função de segundo grau, a ideia de vértice máximo, ponto de máximo, ou então recorrer a outras possibilidades. Dá sempre certo isso? Nem sempre. Por isso que quanto mais questões vocês fizerem, mais feeling, mais conhecimento, mais o teu cérebro vai masterizar essas informações aí. Beleza? O ponto aqui está me falando aqui, pessoal, vem lá de cima, tá? A central nossa aqui de produções aqui, do Coque Beral, está me avisando aqui que o Elton já está aqui preparado para finalizar com vocês. Como é meu último momento... Fica aí, vou fazer conta agora. Você passa o slide. Galera, vamos fazer essa sem fazer conta. Beleza? Ó, agora, a hora do almoço, todo mundo está com fome, você e eu também, essa aí, ó. Vamos fazer sem fazer conta. Presta atenção aqui. Vou colocar isso aqui, consegui firmar. Edi, vai. Ó, presta atenção aqui, ó. Sem fazer conta, tá? Então vamos lá, Edi, você vai só marcar pra gente aí. Pode deixar ali, ó. Ó, ó, aí. Ó. Ó, presta atenção aqui então. Para DECO 2017, um grau de dificuldade baixo e 16% só acertou. Presta atenção, hein? Veja só o que nós vamos fazer sem fazer conta e o que essa galera fez que não acertou? Então, vai lá. Para decorar uma mesa de festa infantil, um chefe de cozinha usará um melão esférico. O diâmetro dele mede 10 centímetros. Então, Ed, liga o B no O e já faz o diâmetro dele para mim. Faz favor, só para a gente aproveitar. Diâmetro aqui, ó, lá do... Isso. Vai tirar. Aí, ó. Opa. Aí, ó. Sem fazer conta. Vai por mim. Presta atenção, hein? Ó, isso, ó, tudo vale 10, o diâmetro vale 10, se o diâmetro vale 10, isso aqui, ó, OB vale 5, ó, 5, beleza? Estou escrevendo, hein? Ed, grava aí, vale 5, então veja, olha só, o qual servirá de suporte para espetar diversos doces? E ele irá retirar a calota esférica do melão, conforme ilustra a figura, e para garantir a estabilidade do suporte, dificultando que o melão role sobre a mesa, o chefe fará um corte de modo que o raio R, tá? Ó, Ed, marca o raio R ali, galera, presta atenção, vocês já vão responder para mim no chat, hein? Ó, agora vamos lá. R, seja seção circular de corte, seja pelo menos 3. Gente, se eu quero que ele seja pelo menos 3, eu jogo direto 3. Gravou? Grava aí. Ed, escreve lá. 3. Aqui, ó, Rinho. 3. Rzinho. 3. Beleza? Ó, eu quero que ele seja no mínimo 3. Se eu quero que ele seja no mínimo 3, eu coloco 3 porque eu já garanto a maior área do melão. Beleza? Por outro lado, ele desejará dispor a maior área possível dessa região. Beleza? Aqui, ó. Para atingir
Vamos lá. Para atingir todos os seus objetivos, olha só, o chefe deverá contar com a deverá cortar a calota do melão numa altura H. Ó, está vendo? Então aqui, ó, ó, marca o H ali, faz favor. O cara quer cortar no H. Presta atenção. Em centímetros, igual a. Veja bem, agora nós não vamos fazer conta. Galera, no chat, triângulo, retângulo, olha só, 5, 3, quanto que é o amarelinho? Conta para mim no chat, vai lá, confere aí, 5, 3, vai, sem fazer conta, hein? Enquanto isso, vou mandar um beijo para Dona Maria, mãe do Enio. Dona Maria, beijo, criançada de cabeça, olha só, do jeito que era no tempo que a senhora estudava, só de cabeça. Triângulo, retângulo, 5, 3... Ninguém respondeu para mim, ninguém lembrou do triângulo Pitagórico. Gente, vai lá, vai. De novo, 5, 3. Ah, 5, 3, 4. Galera, ó, 5, 3, 4. Aí, sem fazer conta. 5, 3, 4. Ó, repare, não escrevi nada. Agora, toda essa altura aqui é raio. Toda essa altura vale quanto? Ó, toda essa altura vale 5, preste atenção, ó, oh, nota máxima, como diz o Baia, uma coisa é resolver, outra é responder. Se você correr para cá e marcar o 4, meu querido, ai, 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 presta atenção, não fizemos conta nenhuma, tá certo? Então, tudo vale 5, esse pedaço vale 4, quanto vai valer isso aqui, galera? Vai, responde para mim aí, quero ver aí, aqui, aonde for, vamos lá, vamos ver, o que, que responderam aí, vamos lá, galera, estamos esperando. Tem uma diferença ali, ó. Gente, quem acertar essa, vale a moto do Ed. Beleza? Garantido? Ou vale uma coca que o Everton vai pagar, tá bom? Alguém acertou? Ed perdeu a moto ou não? Cadê? Ó, o Felipe quer ganhar, hein? Vamos lá, gente, ó. Tudo aqui vale 5, esse pedacinho vale 4. Qual deve ser a altura final, gente? Conta pra nós. Vamos lá, ninguém respondeu ainda? Ah, não acredito. Opa, saiu a resposta 1. Letra C de... Ah, C de Cecília, foi ela que respondeu para mim? Marlon, o quê? Não. Ó. Oh. Galera, olha, vamos lá. Everton, era isso. Valeu. Moçada, muito obrigado. Beijo para vocês. Valeu os amigos que incentivaram a gente. Valeu o apoio das famílias. Certo? Valeu, beijo, Dona Maria. Falou, galera. Dá um like, se inscreva aí, ó. Pode ter certeza que é a primeira de muitas aulas que nós vamos fazer. Convida seus amigos que vai ter próxima. E eu aproveito para encerrar. Ed, vamos desafiar alguém? Vamos, quem pode ser, será? Aqueles caras que estavam se metendo aqui para dar aula de matemática. O que, que você acha? Boa, pode ser. Tá aí o desafio. Alex e Marco. Quero ver vocês dois fazer o Coque Resolve ao vivo. Beleza? Valeu, ó. Beijo, fui, tchau. Galera, só para dar um tchauzinho para vocês então. Um beijo no coração de vocês, como sempre. Paz na alma para vocês. Galera, amanhã aula normal, amanhã tem mais Coque Resolve, tá? Nos encontramos aí em breve. Grande abraço para vocês, a todos vocês. Um ótimo final de dia aí, pessoal. Fui, um abraço.